Sextou, meu povo, por aqui mais um treinão de glúteos, tá? Então hoje também não vou enrolar muito, tá? Correria. E já vou começando aqui fazendo a pré-ativação do glúteo. Tô aqui com o pré-treino meu café, gente. Já são o quê? 11 e pouca da manhã. Aumenta a marcha, deixa o like, comenta, compartilha. Tá? Se inscreve aqui no canal. Tem vídeo todo dia, minha gente. Não perde tempo, ó. Eu dou duas voltas e vou fazer pré-ativação, elevação pélvica. Vamos fazer 30 repetições. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, contrai em cima. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos contar 10 segundos de descanso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Começou. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. São 30. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu espero que esteja gravando, porque o telefone tá no sol. Conta 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Tá queimando. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, gente, acreditem, com a Band faz total diferença. Então, providencie. Deixa eu mudar. Melhor prevenir, né, que remediar. Pronto, agora nós vamos fazer isso tudo, é pré-ativação, gente. Esses exercícios eu faço porque aqui no meu glúteo é muito, tem que preencher. Então, vamos lá, pra levantar um pouquinho, meu glúteo é muito caído. Então, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 de cada lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Comecei, descanso, vamos lá. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. Só mexe aqui. 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Última série, mais 10. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chacoalha. Vamos ver. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai. Respira. Vocês têm noção? Nem o treino eu montei hoje, tá sendo
tudo improvisado. Aí, vamos, tá bom, já ativar. E nós faz a ostra. Vamos fazer a ostra. Já que eu não vou fazer a passada lateral, vamos fazer esse. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Minha gente, esse carro tá tremendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tô triste que a minha band tá se abrindo um pouquinho, mas ela já durou mais um ano. Última, tudo isso é pré-ativação, mas já conta como exercício. Um, dois, três, quatro. Por favor, compre uma bem apertada, viu? Que dói muito. Cinco, pega muito. Seis, sete, oito, nove, dez. Última. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nossa senhora, pega bastante. Já se foram 8 minutos, agora serão 15 repetições. Mesma perna. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Puta que pariu. Sete. Oito. Nove. Dez. Tá pegando tudo aqui. Misericórdia. Onze.
12, 13. Pega o posterior e o glúteo. 14, 15. A outra perna. Vamos lá. Mas vamos fazer de 10 na próxima. Ó, garganta secou. Puta que pariu. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, acho que é porque meu posterior tá machucado de quarta ainda. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pega muito, gente. Pega demais, caralho. Respira. Bora. Bora. Seis.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mais 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Era 10, né? É 10, pelo amor de Deus, é 10. Falta amplitude, viu? Tá muito pegando aqui, ó. Bora. Deixa o like, hype o vídeo, gente, hype se aparecer aí, tá? Não é em todos que aparece, mas se aparecer assim, hypar, ajude criadores pequenos, por favor, eu agradeço, tá? Você vai me dar 1.100 pontos. Bora!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dez. A outra perna. Ai, com peso. Elevação pélvica unilateral, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Misericórdia. Gente, não vai ser conjugado, vai ser só isso, tá? Porque o treino já está muito longo. Se eu for fazer conjugado, teria que ser unilateral também. Aí vai dar pra 50 minutos, uma hora de treino. Aí na hora de eu subir, não vai. Meu celular não suporta.
Então, por mim, eu ficaria aqui 1 hora e meia de trem com vocês. Mas quando eu tiver equipamentos melhores, que eu vou ter, se Deus quiser e Ele quer, né? Aí sim eu não me preocupo com o tempo, porque eu não tenho memória, tá, gente? Pra salvar um vídeo grande assim, eu tenho que tirar tudo do meu celular, sabe o que é tudo? Tudo. Aplicativo, todas as fotos, tem coisas que eu não posso tirar. Infelizmente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá tremendo. 7, 8, 9, 10. Só mais um e a gente finaliza. Nem água tem mais. Meu gengibrezinho acabou. Travando. Bora. 8, 9, 10. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, meus amores, esse foi o treino. Espero de coração que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo.